A Igreja Batista Atitude Central da Barra tem vivido os sonhos de Deus há muitos anos. Depois da conquista da sede na Barra da Tijuca, muita coisa tem acontecido e o mover de Deus é notável. A visão celular é um exemplo. Nós estamos com mais de 600 células, número que demonstra o cuidado que as pessoas estão tendo umas com as outras. Com o discipulado, essa atenção fica ainda mais evidente. A visão do meu discípulo amado é forte por aqui. No último ano, também pudemos crer em milagres ainda mais desafiadores, como o canal de TV, que vai levar a palavra de Deus para lugares até então inimagináveis, propagando a palavra de Deus em mais um meio de comunicação. A nossa fé também venceu as barreiras do templo, invadiu as ruas e evangelizou na festa da carne. O impacto de carnaval ficou para a história, resgatou e trouxe vidas para Jesus, um verdadeiro ato de fé. Deus tem um plano para você, e esse plano não é pequeno, mas você precisa chegar perto de Deus. Somos uma igreja que faz festa quando vidas aceitam viver para Jesus. No último ano, centenas de pessoas declararam ter Jesus como Senhor e Salvador de suas vidas. Momentos que merecem ficar marcados para sempre. A ação social tem ampliado a atuação, ajudando cada vez mais instituições e declarando a importância de demonstrarmos o amor de Deus ao próximo. Temos feito um trabalho pioneiro também com as crianças. O Atitude Kids tem crescido e ajudado a levar a palavra de Deus aos pequeninos. Não podemos deixar de lembrar de grandes eventos, como o lançamento do primeiro CD da IBA. Vivendo as promessas do Senhor. No primeiro videoclipe com a música Nada Temerei. Eu sei que não estou sozinho, o Todo-Poderoso é o meu amigo. Da conferência Jovem Revolution. Do musical de Páscoa e o nosso grande musical de Natal, que sempre encanta a todos. Grande Deus, doce meio a sorrir. Além disso, os pastores da Igreja Batista Atitude são movidos por uma vontade única de mudar vidas e transformar histórias. Cada um deles tem uma missão determinada por Deus. Todos voltados a cuidar e amar pessoas. Essa é a nossa igreja. Venha nos fazer uma visita, pois aqui é um lugar de recomeços e sonhos. Música